O modo petista de governar melhorou a vida dos brasileiros e transformou nossas cidades. Chegou a hora de trazer para Natal esse jeito de administrar que deu certo no Brasil com Lula e com Dilma. Vamos dar prioridade à saúde, à educação, à segurança, à cultura, às políticas para a juventude e recuperar nossa infraestrutura. Com diálogo e participação popular, nossa gestão vai cuidar da cidade e das pessoas.